Crianças, tudo bem com vocês? Vamos iniciar mais uma aula, mais um dia de aprender, mais um dia de atividades. Vamos lá? Vamos começar pela nossa oração. Boa tarde, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e já vamos estudar. Abençoe a nossa sala, a nossa escola e o nosso lar. Amém. Vocês gostaram da historinha de ontem? Como que era a historinha de ontem? O nabo gigante, ele era muito grande, né? E precisou de muitas pessoas para tirar ele. Foi todos juntos que conseguiu tirar. Não foi o último que chegou, que deu toda a força. Foram todos juntos. Agora vocês vão pegar o caderno de desenho de vocês e vai desenhar a história. A história só tinha um personagem? Não. Tinham vários personagens. Tinham pessoas, animais, tinha um nabo. Tem um momento que eu lembro que a casinha era bem pequenininha, o nabo era maior do que a casa, não era? Hã? E a casinha como que era? No começo falava que ela era torta, né? Então a gente tem que se preocupar com esses detalhes. Desenhar um nabo embaixo da terra, sobre a terra, tinham vários personagens tirando, tá? Então a gente vai desenhar a historinha, como vocês entenderam, combinado? Feito isso, nós vamos fazer uma atividade hoje para lembrar as vogais. Vamos lá? Como que faz? Hoje é o último dia do mês. Amanhã nós começamos o mês 7, mês de julho. É bem parecido com esse nosso mês. Junho, nós estamos. Amanhã começa o mês 7, mês de julho. Nós vamos colocar no primeiro espaço, dia 30. Como que faz o 30? O 3 e o 0. Depois, no espaço do meio, o mês 6, 06, 2020. Aí, depois, nós vamos colocar o nosso nome. Aí, aqui tem todas as vogais. A, E, I, O, U. E aqui embaixo tem alguns desenhos e algumas letras embaixo. O que que nós vamos fazer? Nós vamos completar com vogais. Todas as vogais são essas, são cinco, né? São essas cinco. Então, aqui nós vamos colocar preencher. Por exemplo, vamos devagar para a gente aprender com o som, para a gente aprender, a gente consegue até começar a aprender a formar as palavras, tá bom? Ó, aqui tem o P, ó, primeira palavra vai ser o peixe, P, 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 então P com E, P-I-X, então P-E-I-X. Então, se tem um X, vai ser o E. Peteca, P. P com E. P, te, T com E. Ca, C com A. Viu como que forma? A gente aprende primeiro as letras, depois os sons que formam aquela palavra, como que se escreve cada som, que são as sílabas, e depois a gente aprende a escrever as palavras. Entendeu? Aí nós temos piano, pi, ano, o an, esse an é o a, tá bom? Depois nós temos a banana, ba, ba, então vai ser o a, ó, nana, vai ser tudo com a, pi, pi, pó, pó, ca. Casa, casa. Então, todos têm um sonzinho e vocês vão ver como que é a união da consoante com a vogal que vai formar esse som, que são chamados sílabas, que depois, juntos, essas sílabas formam as nossas palavras. Combinado?
agora nós vamos cantar uma musiquinha que eu gosto bastante dela. Vamos lá? Nesse momento a gente não vai ter chuva, vamos agradecer ao nosso sol também, né? Por hoje é só essa atividade, o desenho, e lembre dessa musiquinha, que é a musiquinha que a gente cantava na escola, combinado? Um beijo e até amanhã, fiquem com Deus.